Pele boobies! Ah, sorry, stop. Você é peculiar. Oh, na potai! Você é um vingador. Você tem uma filha. Mas você perdeu muito tempo, como eu. Mas podemos nos ajudar nisso. Quem é você? Eu sou um homem que pode te dar o que você quer. Espera. Ele pode reescrever a existência e destruir linhas do tempo. Você não pode confiar nele. Não importa quem ele seja. Eu já perdi muito. Ah, oh, papi! Eu posso facilitar. Você vai me trazer o que eu quero. Ou tudo que você chama de vida. Piu, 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 piu! Sua mala, mamãe! É! Talvez não queira que ela veja isso. Tínhamos um acordo. Achou que venceria. É só nenhum dos dois ganhar. Me desculpa, Cass. Oh, papanhinha. Cara, o seu Lula. O seu Bolsonaro, hein, cara? Cara, não é possível que você não pode ser o presidente do cinema, seu merda. Não, não! Ah, ah, ah!